que se deita na cama e finge que vai dormir. Tem algo estranho no ar que mais cedo ou mais tarde eu vou descobrir. Quando ela acorda, nem bom dia me dá, nem pergunta como eu estou. Tem algo estranho no ar que mais cedo ou mais tarde eu vou descobrir. Essa mulher só me trata de forma estranha, sua indiferença pra mim é tamanha. Já não consigo falar mais com ela. Ela não quer dividir os problemas, ficar junto dela já é um dilema. Mas o que fazer se eu não posso viver sem essa mulher? Ela não quer dividir os problemas, ficar junto dela já é um dilema. Mas o que fazer se eu não posso viver sem essa mulher? Nem bom dia me dá, nem pergunta como eu estou. Tem algo estranho no ar que mais cedo ou mais tarde eu vou descobrir. Essa mulher só me trata de forma estranha, sua indiferença pra mim é tamanha. Já não consigo falar mais com ela. Ela não quer dividir os problemas, ficar junto dela já é um dilema. Mas o que fazer se eu não posso viver sem essa mulher? Ela não quer dividir os problemas, ficar junto dela já é um dilema. Mas o que fazer se eu não posso viver sem essa mulher? Ela não quer dividir os problemas, ficar junto dela já é um dilema. Mas o que fazer se eu não posso viver sem essa mulher?